Eu redescobri um cenário aqui que eu tô super feliz, que é a minha estante de fundo pra vocês. Eu não sei como eu nunca tinha pensado nisso, mas eu fiquei super animada. Eu falei assim, eu tava gravando aqui, eu falei, gente, e se eu filmasse pegando a estante? A minha estante tá ficando cada vez mais preenchida, então eu tô feliz que agora ela tá virando tipo um cenáriozinho. Antes ela tava muito vazia, que era, são duas, né? Eu tenho duas estantes, e aí eu falei assim, ai. Tá bonitinha, vou começar a usar como cenário pro canal. Hoje é quarta, ontem eu fui pra Campinas, passei o dia lá. Mas toda vez que eu vou pra Campinas agora, eu simplesmente travo no outro dia. Eu não sei porque, eu não sei se é porque eu volto dirigindo muito tarde, eu fico muito cansada. Eu não sei se é porque lá tem muita gente, muito carro, muito trânsito, eu fico estressada e eu não tô acostumada com esse tipo de estresse, porque eu moro numa cidade pequena, né? Chego destruída, cansada. Fui dormir ontem bem tarde, que eu fiquei lendo a noite toda. E hoje eu praticamente não acordo, eu quase não saí da cama. Eu sempre vou pra Campinas de sexta-feira, então eu acho que esse foi o meu erro. Eu fui numa quarta e aí eu fui numa terça e na quarta eu não acordei. Porque geralmente se eu vou pra Campinas de sexta, no sábado eu durmo até um pouquinho mais tarde, não tem problema. Mas enfim, aí fui pra lá ontem, e aí fiquei cansada hoje, praticamente não levanto. Aí comecei o dia um pouquinho mais tarde, então acabei de tomar um banho, fiz uma maquiagemzinha, coloquei minha roupa pra dar um ânimo. Estou indo na casa da minha mãe almoçar, minha mãe tá de férias, então ela chamou a gente pra almoçar lá. E queria falar com vocês sobre livros, né? Já que eu tô aqui nesse cantinho. Terminei ontem de ler Até o Verão Terminar, da Colleen Hoover. Não sei se vocês conseguem ver aqui, acho que não. Mas aqui é o meu nicho da Colleen. Inclusive, eu tenho um nichozinho só dela separado. Eu gosto da escrita da Colleen, gente, não como uma escritora que eu amo, mas pra mim é aquele tipo de livro, sabe? Tira você de ressaca literária, faz você ter vontade de ler mais. Eu termino esse tipo de livro aqui e eu já fico, meu Deus, quero outro, quero o próximo. Então, eu achei bem gostosinho, Romance Mamão com Açúcar, bem tranquilo, livrezinho da Colleen, que pra mim não é um livro pra você refletir, nem nada do tipo. Claro, gente, é óbvio que você consegue sim tirar uma reflexão aqui, mas pra mim não é muito assim, aquele livro que eu amo, sabe? Mas eu gostei. E aí vai aqui mais um livro da Colleen finalizado. E, gente, eu queria falar pra vocês, porque eu terminei de ler a coleção. Aqui é o meu nicho da Helena Ferrante. Eu separo os meus livros, nicho por autor. Então, tipo, aqui a gente tem Julia Kim, a Colleen. Eu gosto de separar por autor, depois eu faço um tour pra vocês. Tem alguns que não estão separados por autor, que tem autores que eu só tenho um livro, né? Mas, enfim. Terminei de ler, gente, a coleção da Helena Ferrante. Pra minha, gente, a Helena sim é a minha autora favorita de todas. A Helena sim me faz refletir muito, maravilhosa, linda, perfeita. Terminei de ler, gente, os quatro livros. São livros pesados, são livros densos. Eu não vou falar muito sobre eles aqui com vocês, mas eu recomendo demais essa leitura para qualquer pessoa. Mas como sempre, assim quando eu terminei o box de Bridgerton, assim que eu terminar uma série, eu quero falar sobre para vocês, para dizer o que eu pensei um pouquinho. Bom, são quatro livros então da série Napolitana, é uma tetralogia da Helena Ferrante. E basicamente aqui, gente, você vai acompanhar a vida de duas amigas, a Lila e a Helena, né, que é a Helena, durante todos os momentos e durante todos as etapas da vida dela. Então, infância, adolescência, vida adulta, até velhice. Então é bem interessante, você acompanha reflexões da vida delas durante todo esse período, casamentos, filhos, outros acontecimentos. Também tem muito a ver aqui, gente, com a questão de política na Itália. Eu achei que tem muito a ver. Conheci bastante sobre Nápoles, né? Eu fiquei até curiosa para conhecer a Itália lendo essa coleção aqui. E Amei de Paixão, o primeiro livro, que é O Amiga Genial, é bem famoso, a capa aí bastante gente conhece. Esse livro aqui pra mim demorou pra eu pegar no ritmo, gente, mas depois que eu peguei no ritmo, eu engoli ele. E o segundo é o meu favorito de todos. Mais do que os outros dois, que era a história do novo sobrenome, que conta um pouco mais da parte adolescente da vida delas, tá? Fala um pouquinho também sobre a. Começa, eu acho, a reflexão da vida delas, mais ou menos na minha fase da minha idade. Então, acho que por isso que eu gostei tanto, porque eu acho que muita coisa eu me identifiquei, alguns pensamentos, enfim. Então, gostei muito. Depois tem esse daqui, que eu acho que de todos foi o que eu menos gostei, que era a história do Quem Foge de Quem Fica.
Ainda assim, gostei muito, mas não tanto quanto os outros. E pra finalizar, a gente tem o História da Menina Perdida, que, gente, eu não achei que o título fosse ser tão literal. Quem leu me entende, mas, meu Deus, eu sofri muito com isso aqui. Eu fiquei bem chateada, fiquei triste. E o final foi, pra mim, o que tinha que ser. É, eu gosto da Helena, porque ela é uma autora que não poupa personagens pra te agradar. Então é igual o George R. R. Martin, sabe? Ela é aquele tipo de autora que não vai mudar um fato da história só porque o leitor vai ficar mais felizinho, sabe? Então alguns momentos eu ficava com um pouquinho de raiva, mas depois eu entendi e falava, não, é a vida, né? A vida é assim. Eu acho que o que ela fala aqui se aproxima muito da vida, sobre a vida de mulher, principalmente. Eu gosto muito da Helena, gente, porque ela fala muito sobre feminilidade. Ela é uma autora que traduz pensamentos e vivências femininas de uma forma que eu nunca vi igual. É, pra mim, a Helena, gente, é muito mais sobre a escrita dela e sobre as reflexões dela durante o livro e dos personagens do que acontecimentos, sabe? Por exemplo, pra mim, a Colleen, ela é uma autora de fatos. Ela é uma autora que vai contar coisas que acontecem ao longo do enredo que vão te fazer ter vontade de ler pra saber, tipo, essas coisas. A Helena, eu acho que ela é mais uma autora de reflexão, sabe? De pensamento. Mas também tem muito acontecimento surreal aqui. Não é isso que eu quero dizer que não tem. Tem muitos, mas ela une isso às reflexões. Então eu acho que, assim, ela é uma escritora perfeita, maravilhosa. E eu tenho mais dois livros dela, gente, pra ler. Que é o A Filha Perdida, que está lá embaixo, que eu vou pegar agora, ele em seguida. Eu não sei, eu tô em dúvida se eu pego esse aqui ou A Filha Perdida, tô pensando. Eu quero ler a Helena em ordem agora, ordem cronológica de publicação. Eu sei que eu já li essa coleção, que não são os primeiros livros dela, mas eu quero ler em ordem de publicação. Então eu vou pegar ou esse aqui, que é O Amor Incômodo, ou A Filha Perdida. Eu não sei qual que veio primeiro. Eu sei que tem um que veio primeiro que eu não consegui ler, porque não chegou ainda nas minhas comprinhas da Amazon Prime Day. Eu comprei 11 livros, gente. Tudo bom? Eu vou descer agora, colocar meu tênis que ficou lá embaixo. A gente tava colocando muito tênis no aparador. Vou pegar meu livro, montar minha bolsa e vou pra casa da minha mãe almoçar. Antes de sair, deixa eu mostrar o look pra vocês. Eu não sei se aí é um bom cenário, mas eu coloquei um cardiganzinho, calça jeans e o meu... meu Adidas Samba. Eu amo esse tênis, eu gosto muito de colocar ele nos looks. Então, sempre acabo usando bastante. Ele é um dos mais confortáveis que eu tenho também. Bom dia! Hoje já é quinta-feira, gente. Eu decidi estender esse vlog um pouquinho. Eu vou dar um jeito de soltar vídeos ainda assim pra vocês. Deixa eu baixar o volante. Saí do treino. Hoje foi treino com personal. Vou passar álcool na mão, porque eu saio... O único treino que eu saio suando é esse. Eu saio suando mesmo, assim, muito cansada. Decidi filmar um pouquinho mais pra vocês. Filmar um pouquinho mais hoje, porque aí não fica um vlog tão curtinho também. Eu saio com as pernas praticamente tremendo e hoje eu fui bem responsável. Eu não comi nada antes de sair, aí eu basicamente comi um negocinho, tipo, doce, assim, porque eu sei que me dá energia e vim. Então eu vou chegar em casa agora, eu acho que eu vou fazer um avocado toast. Gente, tudo com abacate eu amo, sou apaixonada. Então vou comer um pouquinho. Preciso começar a ingerir mais proteína também. Eu tô sentindo que eu tô comendo pouco, porque eu tô fazendo muito exercício, né? Eu tô treinando todos os dias praticamente. Tô fazendo beach tênis, tô fazendo tudo. E acabei de me inscrever pra aula de Muay Thai. Ai, gente, eu tô super animada. Eu queria muito fazer alguma aula de luta. Pra extravasar mesmo, e a aula de luta é super gostosa. Aqui no clube tudo é mais barato, então, tanto aula de tipo, sabe, tênis, aula de beach tênis, essas coisas que em outros lugares são bem caras, aqui é sempre mais barato, gente. E assim, né, é mais barato porque você já paga o título todos os meses, né, você paga, e você compra o título, né, que não é nem um pouco barato. Agora eu tô fazendo... academia mesmo, assim, treinos mais pesados.
de tênis, tô tentando correr e eu vou começar a aula de Muay Thai agora. Casa. Entrar em casa agora, vou editar um vídeo que eu tenho que enviar pra aprovação. Vou aproveitar pra já limpar rápido essa casa e vambora. Tempo que eu vou fazer café hoje. E aí, eu não vou ter café pra tomar, porque meu café é muito ruim, gente. Não adianta nem eu tentar. Eu não sei porque, toda vez eu erro. Tipo, eles falam assim, ai, coloca tanto de café, tanto de açúcar, tanto disso, ou não põe açúcar, ou sei lá o quê. E eu não sei o que acontece, meu café sai horrível. Não faço, entendeu? Porque não compensa. Já tá quase no horário do almoço, gente, mas eu tô com muita fome. Vou comer duas torradinhas com avocado toast. É avocado toast que fala? Não sei como fala. Comprei camarão pra gente comer camarão. Nossa, tá bem maduro. Tá perfeito pra fazer agora. Então eu vou fazer um avocadozinho toast. Vou colocar o limãozinho. Torradinhas. Chimichurri, sem pimenta. Bem pouquinho, nada mais. Vou colocar lemon pepper, que é um dos meus temperos favoritos. Aí tem cebola roxa. Vou pôr uma cebolinha roxa também. Coloquei tomate, cebola roxa. Gente, tá uma luz bem pôr do sol, né? Eu vim tomar um café agora com a minha amiga, com o Lu, com o marido dela também. E a gente. Eu vou aproveitar pra trabalhar um pouquinho aqui no café. É, agora tá mais tarde. Deixa eu mostrar pra vocês. Chegou uma entrega pra mim que eu comprei porque eu queria um ponto de vermelho na decoração de casa. Eu não sou muito de ter vermelho em decoração. E eu gosto muito de vermelho, inclusive. E aí eu queria colocar no meu aparador um porta-moeda, sabe? Algum lugar pra colocar moeda. E aí eu comprei esse aqui. Comprei no Mercado Livre. É lindinho, gente. Olha que gracinha. Eu vou deixar o link aí pra vocês, inclusive. Ele é bem simplesinho, ó. Aqui em cima você coloca a moeda. E aqui embaixo você abre pra tirar. Eu achei uma gracinha. Achei super fofo. Começar a guardar todas as minhas moedinhas agora. Ficar no meu aparador, assim, eu achei fofo, sabe? Achei muito fofinho. Dá pra colocar nota também, né? Então, é... Aí vou deixar até aqui na bolsa que eu quero mostrar pro Lu. E vamos lá, gente. Eu peguei meu computador também pra ver se eu aproveito pra trabalhar um pouquinho. Meu computador também pra ver se eu aproveito pra trabalhar um pouquinho. Hoje eu fui péssima em postar story, em viver, sabe, gente? Nossa, foi péssima. Eu vou tirar meu computador, gente, do carro, quer dizer, da bolsa. E eu vou levar só o meu iPad mesmo. É, eu vou levar só o meu iPad mesmo pra trabalhar, não vou levar meu computador. E é isso, vamos lá. Gente, olha só, ficou uma gracinha aqui. Eu achei fofo. É um ponto vermelho aqui na decoração. Eu realmente vi... Não sei quem foi que eu vi falando isso, mas eu achei interessante ter um pontinho assim delicado vermelho na decoração. Vou adicionar mais na casa, mas eu achei fofo. E aí todo mundo que chega já pode colocar a moedinha aqui. Passei na farmácia, chegando aqui em casa, vou mostrar pra vocês. Eu comprei esses elásticozinhos pro cabelo pra eu tentar fazer um penteado. O que eu faço com o elástico daquele tecido? Depois eu arranco metade do meu cabelo fora.
Aí quero usar esse aqui pra testar. E eu reorganizei aqui esse organizador aqui de produtinhos de beleza. Deixei só o que eu uso mesmo no dia a dia. Tirei acúmulo de produto e guardei lá no meu banheiro, né? O escritório, aí fica lá um estoquezinho de produtos extras. Eu também dou muita coisa. Querendo ou não, eu recebo bastante coisas, às vezes, de marca e eu não dou conta de usar. Mas às vezes você recebe, tipo, nem de marca que eu trabalho. Às vezes é press kit, alguma coisa aleatória assim. E claro que eu fico muito feliz, fico muito grata. Só que não tem como usar tudo. Por exemplo, tô falando assim, tem coisas que não acabam rápido, né? O protetor, nossa, eu uso muito, muito mesmo. Mas às vezes tem, sei lá, algum creme, tipo, algum ácido, alguma coisa que eu vou usar uma vez por semana. Se você tiver dois, você já não aguenta usar tudo, né? Eu não gosto, gente, de acumular muito produto. Eu não sou muito de querer ter exageros, sabe? Então eu dou muita coisa pra minha mãe, às vezes eu dou pra outras pessoas. Achei aqui os meus body splashes que eu uso, sabonete líquido, hidratante da Cicaplast, que esse aqui pra mim, ele ajuda pra muita coisa. Deixei um retinol, vitamina C, uma água tônica, protetor solar, hidratante para a área dos olhos, hidratante comum. Esse daqui que é um clean balm para tirar maquiagem. Um ácidozinho, né? Deixei um, que é o oxirresveratrol, que eu quero terminar de usar ele para poder usar os outros. Aí aqui embaixo eu deixei meu BB Oil, esse desodorante que eu gosto de usar à noite, BB Clear, deixei um óleo pro cabelo, hidratante corporal, ali atrás tá o barriguinha e o bumbum, que eu deixei meio que por ordem de uso, então o que eu uso mais à noite eu deixei pro fundo. Hidratante com cheiro, que eu uso à noite, um desodorante e ali tem um sprayzinho pra usar na região íntima. E é isso. Prontinho, ficam os meus perfumes e o meu hidratante. Eu não tenho preocupação, gente, de deixar aqui itens assim, porque eu não tomo banho aqui, né? O meu banheiro é separado, então aqui tem essa parte e o meu banheiro é naquela porta ali. Então não tem problema pra mim o perfume ficar aqui. Pelo menos eu não senti até agora. Eu organizei aqui, ó, nessa gavetinha, eu deixei lencinho umedecido, as minhas esponjinhas, que na verdade é caixas, essas coisas eu tô deixando aqui. Deixei, esse aqui eu quero organizar melhor, esses negocinhos de fio dental, quero colocar um encaixezinho aqui. Mas uns itens que eu uso no dia a dia e aqui a parte de higiene bucal. Eu preciso comprar um encaixe pra essa escova aqui, tô achando muito caro, gente, muito caro mesmo. Antigamente era bem mais barato e agora tá bem caro, então é isso. Já estou, gente, de pijama e pantufinha, agora limpar um pouquinho a casa. Depois eu vou dormir, é isso. Começando a ler A Filha Perdida, que é o livro do nosso clube do livro. Gente, esse livro aqui eu li bem pouquinho agora à noite. Eu acho, sinceramente, que ele vai ser bem diferente da série napolitana. A escrita, eu tô na página 32. Eu tô achando que ele tá fluindo muito mais fácil. Eu acho que também a diagramação é diferente, ó. A letra é bem maior, eu achei. Os capítulos têm essa divisão aqui, né? Na série napolitana, tipo, terminou aqui, já começa aqui o outro capítulo. Querendo ou não, isso faz muita diferença, né? De velocidade pra você terminar um livro. E são 170 páginas, então eu acho que eu termino até o fim dessa semana. Tô animada pra gente conversar sobre. O encontro vai ser no dia 31, tá? Ainda dá tempo de vocês participarem e serem membros. Vou deixar o link aqui embaixo. O primeiro dos links que eu deixo pra vocês já é o link pra clicar. E lá tem uma página que tem todos os outros links que vocês pedem e precisam. Depois eu vou até mostrar pra vocês como que usa. Amanhã eu mostro, tá? Mas assim, Helena, é maravilhosa. Gente, deixa eu mostrar pra vocês, eu falei sobre isso aqui ontem, né?
que é a Linktree, que vocês podem entrar no meu perfil, tá? Eu deixo o link tanto aqui no canal, eu deixo, quanto eu deixo lá no na minha bio do Instagram, como eu também deixo na minha bio do TikTok. Aqui, gente, quem não me segue no Instagram e TikTok, vai estar aqui meu perfil, tá? É só me seguir. Aqui, gente, tem, ó, aqui é contato pra marca, né, assessoria. Então, o contato não é comigo, vai pra minha assessoria. Enviar e-mail, que é marca de publicidade. Tem um link pro TikTok, Instagram, YouTube e meu perfil no Spotify. Aí aqui tem meu e-mail, né, de parceria. Tem os vídeos pra vocês assistirem. Então, aqui sempre atualiza, o último vlog sempre vai estar aqui, tá? Clube do livro e membros, é só vocês clicarem aqui pra acessar. Minha lojinha C&A eu vou tirar daqui, que eu vou deixar só num cantinho organizado. E tem aqui também os meus vídeos no TikTok. Eu vou deixar aqui, gente, também uma coisa que eu queria colocar pra vocês. Lista com todos os meus cupons, eu já vou deixar aqui pra vocês. E aí, se você clica aqui nessa página Shop, tem os links que eu indico pra vocês. Eu ainda tô montando, que dá trabalho, mas dá muito trabalho colocar um item aqui dentro. Mas aí, assim, ó, tem itens de escritório, itens de beleza, organização, casa e decoração. Por exemplo, aqui em beleza, várias coisinhas que eu indico já estão aqui. E eu vou deixar mais coisas aí, então cliquem, tá bom? Bom, vamos lá, mostrando pra vocês então o que que teve de comprinha. Eu comprei esse cappuccino três corações aqui pra ter em casa, requeijão, assim como eu já tinha mostrado pra vocês. Comprei um creme de leite só. Comprei um creme de leite só, gente, pra fazer alguma receita, alguma coisa assim. Essa bebidinha aqui é maravilhosa. Eu só vi vendendo lá no Sam's Club, que é essa bebidinha do Starbucks. Eu amo. Aí eu comprei um pacotinho pra gente ter. É carinho, assim. Eu acho que é R$50 esse pacote. Então, sai como se fosse mais ou menos uns R$8, R$9 cada uma. Mas é uma delícia e a gente compra às vezes. Aí eu comprei de leite, gente, eu comprei uma caixa com 12 do leite ninho, que é esse aqui, eu até tirei um pra deixar pra mostrar pra vocês. Eu amo esse leite, ele tá, assim, sendo o meu favorito, porque a gente parou de colocar açúcar no café, que a gente colocava, né, às vezes, aí a gente parou. Ou seja, tá, assim, querendo ou não, uma adaptação. E esse leite eu sinto que ele é um pouquinho mais docinho, assim, mais gostoso. Então a gente tá usando ele agora. Eu acho que não vai estragar, gente, mas eu quis fazer o teste, essa de 12, pra ver se a gente aguenta tomar tudo antes de vencer. E, enfim, comprei. Isso aqui vale a pena demais, gente, eu fiquei besta. Esse daqui é o dishwasher da Members Mark, que é a marca deles também. Vocês vão ver que eu pego bastante coisa da marca própria, porque as coisas deles são bem mais baratas. E isso aqui, basicamente, é sabão pra lava-louça. A gente usa muito a lava-louça aqui. A nossa lava-louça é pequena, olha. Essa aqui é a nossa lava-louça. Ela é do tamanho pequeno. Então, querendo ou não, a gente lava, tipo, às vezes chega a lavar duas vezes por dia. E sabão, gente, de lava-louça é caro. Eu não gosto daquele em pó. Nunca gostei. Todas as vezes que eu usei, eu não gostei. E esses, assim, eu acho bem mais práticos, mais rápidos, que são as pastilhas, né? Essas pastilhazinhas aqui. Todas essas daqui, vocês podem olhar no mercado, gente. Geralmente vai ser R$40, sei lá, R$50. Um pacote que vai vir, assim, 10, 20, no máximo. E esse daqui foi 37 e vem 48 desse negocinho. Eu nunca usei. Pode ser que não seja tão bom, mas assim, tá ótimo, sabe? Porque rende bastante. Eu comprei dois, então a gente tem quase 100 lavagens pra fazer. E tinha muitos lá, eu fiquei tentada a comprar até mais, mas me controlei. Porque isso daqui dura pelo menos, assim, um mês e meio, até quase 2 meses isso daqui dura pra gente. Aí comprei esse desinfetante aqui da IP. Eu não gosto de limpador perfumado. Eu gosto, mas pra mim, assim, não faz tanta diferença. Então eu comprei esse aqui. Pra ele poder usar também. É muito cheiroso. Usar também, assim, quis dizer, porque daí ele fica mais feliz tendo. Que ele gosta de limpar com desinfetante. Comprei daí, gente, um mel. Eu amo mel. E eu queria um mel maior, porque os meus acabam muito rápido. Eu uso bastante também, às vezes, no lugar de açúcar. Eu consumo bastante mel. Comprei mais um desse aqui. A gente ainda tem lá, daquela vez que eu comprei,
o sabão. E aí eu quis comprar outro, porque ele não é caro, gente. Eu acho que ele custou 40 e alguma coisa. Ele tava mais barato da última vez que a gente foi, mas tava um bom preço ainda assim, que é o Ultimate Clean. Ele é muito bom, viu? Eu gostei dele pra lavar roupa. Eu gosto da embalagem. Ela é assim, ó. Você deixa assim, aí você pega essa tampinha e põe aqui. Então é muito prático, assim, sensacional. Daí pra testar agora, esse amaciante aqui, que também é da Member's Mark, convenceu pela embalagem. Olha isso aqui, que tudo. Por isso que eu fico chateada, às vezes tem embalagens que não são tão legais. Essa daqui, ela vem essa tampa, tem esse bico aqui e é grandão. A gente usa muito amaciante aqui em casa, muito mesmo. Então eu amei. Comprei também mais um galão desse detergente aqui, a gente já tem um. Aí tá mais ou menos aqui, assim, aí aproveitei pra já comprar. A gente tem um negocinho aqui na pia que é embutido, então compensa comprar galão. Um abacate e morango. Olha que morango lindo, lindo, lindo. Eu amei o morango de lá. Comprei óleo. Aí aqui, ó, essas torradinhas que a gente gosta de fazer avocado, inclusive, com elas. Comprei macarrão, arroz, tem uma faca aqui, tudo bom. 2 molhinhos de tomate, feijão, que a minha mãe fez eu comprar, que eu não ia comprar, mas ela disse que estava barato, porque a gente perde feijão aqui, então eu vou ter que fazer mais. E aí, gente, eu comprei... Ai, meu Deus, olha o tamanho disso aqui, tem 40 rolos de papel higiênico e mais 2 rolinhos de papel toalha. E a gente comprou 40 rolos dessa marca aqui também, nunca usei, vamos testar pra ver se é boa também. Se não for boa, eu tenho aí alguns meses também usando. E é isso, gente, é muito bom fazer compra grande assim, eu fico feliz. Tomei um banho, me arrumei, arrumei meu cabelo também, coloquei uma maquiagemzinha. E quero mostrar pra vocês os livros que chegaram, tô muito feliz. Eu achei que eu tinha comprado 11 livros, gente, mas eu comprei 10, na verdade. E ontem a minha mãe me deu um livro também lá, quando a gente tava na livraria. A gente tá tentando fazer a Carol virar uma leitora também, e ela tá começando a gostar da ideia. E aí a minha mãe aproveitou e deu um pra mim também. Então, eu comprei O Segredo da Empregada, que é o segundo livro. É a continuação do livro da Empregada, aquele de capa azul, né, que tá bem famoso. Eu ainda não li, então eu comprei a continuação sem saber se eu vou gostar. Todo mundo falando que é um suspense bem gostoso de ler, então estou animada pra lê-lo. Inclusive, ele é o livro do mês que vem, do nosso Clube do Livro, então... Estou animada que eu vou ler os dois. O A Casa dos Espíritos, da Isabel Allende. Falam muito desse livro aqui e eu acho a capa a coisa mais linda do mundo. Então, tava animada pra ler. Falam que ela é muito boa, que a escrita dela é sensacional. Parece que é um livro de suspense também. Eu achei que era de terror, mas não, parece que é de suspense mesmo. Tô querendo ler um pouco mais sobre o estoicismo. Eu tô começando a gostar dessa filosofia. Eu assisti a uns... vídeos, ouvi um pouco de podcast e eu queria ler sobre o Sêneca. Eu tô com saudade também dessas leituras mais antigas, eu sempre gostei disso um pouco antes da faculdade, então eu queria ler. Eu comprei um box daí do Sêneca. Os livros são bem curtinhos, não são longos não, que tem o Sobre a Tranquilidade da Vida, Sobre a Brevidade da Vida e A Vida Feliz, que é esse boxinho. É um livro sobre filosofia mesmo. Eu acho que é uma escrita mais complicadinha de ler, mas veremos, né? Aí comprei o box. Também daí, gente, comprei, ainda nessa coisa de estoicismo, o Diário Estoico, que são 366 lições sobre a sabedoria, perseverança e a arte de viver. Esse diário aqui, ele tem uma frase por dia. Então, tipo, cada dia, tipo, aqui no caso, 10 de junho e 11 de junho tem uma frase. Então eu vou começar em janeiro só, mas ele tava em desconto, então eu já aproveitei e comprei agora. E em janeiro eu começo, tipo, eu quero ler esse box aqui antes, e aí em janeiro eu começo a ler as frases do ano que vem. Vou deixar ela guardadinha. Aí, gente, comprei também A Paciente Silenciosa, que tava com muito desconto. Esse livro, inclusive, foi recomendação da minha psicóloga, mas depois que eu vi que ele é bem famoso, tem muita gente lendo esse livro aqui. E falam que é um suspense também, eu gosto dessas leituras que pegam a gente, então eu comprei esse aqui.
Já tinha chegado, eu já tinha mostrado pra vocês que eu comprei o jeito Harvard de ser feliz. Vocês viram que eu mesclei, né? Eu comprei um pouquinho de livros de romances, suspense, e comprei alguns de autoconhecimento. Eu gosto muito de livro assim, gente. É um dos tipos de livros que eu mais gosto de ler. Comprei também Heleninha Ferrante. Ela é minha autora favorita, pra quem não sabe. E eu comprei o segundo livro de lançamento dela, que é o Dias de Abandono. O primeiro é Um Amor Incômodo, depois o Dias de Abandono, depois Uma Filha Perdida, depois a coleção Napolitana. E aí eu acho que depois ela lançou outros dois. Acho que tem A Vida Mentirosa dos Adultos, alguma coisa assim. Então eu comprei esse aqui. É curtinho, mas é aquela diagramação que engana, sabe? E também comprei, gente, que também tá no nosso clube do livro. Se eu não me engano, eu acho que é o livro de setembro, que é Um Dia Sem Reclamar, do Davi Lago e do Marcelo Galo. Comprei esse aqui. E ontem a minha mãe me deu esse aqui. Eu tava ouvindo um podcast sobre finanças, sobre desenvolvimento financeiro e sobre inteligência financeira. E eles indicaram esse livro aqui, que é o Rápido e Devagar, do Daniel Kahneman. Então, eu quero muito ler, falam que é muito bom esse livro. É um livro grosso, gente, olha, gordinho. Eu nunca li um livro de autores, eu acho, tão grande assim, desde que eu li O Poder do Hábito. Então, veremos. Feliz. Não compro livros, gente, até eu ir pra Bienal. Eu vou pra Bienal desse ano, em setembro. Eu tenho até que postar sobre pras meninas que querem no clube do livro também, pra acabarem indo, pra gente se encontrar lá. Mas lá eu sei que eu vou acabar comprando livro. Eu sempre compro livro na Bienal. Mas até lá eu não compro mais, então até setembro a gente se controla e lê os que tem aqui. E depois da Bienal eu quero ver se eu não compro mais livros, porque eu tô comprando demais, juro pra vocês. Também assim, gente, essa compra aqui deu mais ou menos como se fosse dois livros numa livraria física. Então valeu muito a pena. E aí, gente, ontem eu terminei de ler a Helena Ferrante, A Filha Perdida. Gostei bastante até, mas eu vou deixar pra falar com vocês mais no clube do livro e a resenha que eu vou fazer por lá, tá? Mas eu gostei, achei a escrita dela, como sempre, sensacional. Achei interessante, assim, gostosinho de ler. E rápido também. São poucas páginas, mas terminei de ler ontem. Esse aqui é o 19º livro que eu li esse ano. Então, estamos quase batendo a meta de ler 20, que eu tinha colocado pra ler esse ano, 20 livros. Bem feliz que antes de acabar o ano, já vou terminar a meta, vou passar bastante, eu acho. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou lá na casa da minha mãe tomar um cafezinho. Acho que eu machuquei meu pé, gente, ele tá bem inchado. Lembra que eu rompi o ligamento aquela vez? Então, eu acho que meu pé nunca mais vai ser o mesmo, juro pra vocês. Tá muito inchado, tá bem doloridinho, então tá difícil assim, sabe? Que tá frio, eu queria colocar tênis, bota, e não dá porque aperta e machuca. Mas é isso.